questão mais emotiva, né? A torcida é mais emotiva. Imagina o Davi Luiz vendo isso aí, cara. E ele que é um cara muito emotivo. Porra, é sensacional. Segundo abraço aí, né? Eu tô aqui lisonjeado de estar nesse momento e fazendo essa cobertura com você. Para os jogadores que estão nesse momento dentro do ônibus, são dois sentimentos. E olha aí, ó. Ó o ônibus do Flamengo. Marcos Braz. Renato Gaúcho. É o ônibus do Mengão na parte interna. É a Fla TV mostrando para você os jogadores do Flamengo. Hashtag Aerofla. Você vem junto com a gente, toda a delegação. A gente lembra que a imagem também está escura, né? Os jogadores estão ali... Tem gente ajudando ali. Se preparado, é. Ali. E a galera lá do lado de fora. Tá ali também o Wagner Miranda, o gigante preparador de goleiros do Flamengo. Os nossos jogadores e todo mundo olhando para a torcida, né? Caraca. Todo mundo registrando, todo mundo postando ali no Instagram, todo mundo querendo guardar esse momento. E são sentimentos diferentes, Vegeta. Pro Gabi, pro Bruno Henrique, pro Arrascaeta, pro Diego Alves, pro Felipe Luiz, pro Diego, jogadores que conquistaram em 2019, já viram esse filme, tá se repetindo de novo. Enquanto a gente acompanha imagens, e jogadores que querem conquistar pela primeira vez a Libertadores. É um misto de sentimentos, e todo mundo registrando esse momento. Eles batalharam tanto pra chegar até aí, né? A vida do jogador é tão difícil. É tão difícil chegar lá, né? Todo, o sonho de toda criança, chegar a ser jogador de futebol. Olha que imagem linda. E eles chegam a esse ponto e eles sabem que a jornada é rápida, é curta. A maioria deles já tem bastante experiência. Então é aproveitar cada momento. É você poder ver isso, essa emoção, sentir, né, em primeira pessoa. Sensacional que a Fla TV mostra pra você. Ih, rapaz, tá todo mundo subindo ali em cima do ônibus do Flamengo. A galera realmente fazendo uma festa incrível nesse momento. É o Mengão chegando pra embarcar no Galeão, ali no terminal de cargas. E uma festa incrível que só a torcida rubro-negra pode proporcionar. São imagens que vão rodar o mundo, vai passar em todas as TVs. São imagens incríveis do torcedor rubro-negro que abraçou o time.